até mesmo as velhas. É amar, é viver, é entender que o melhor presente não é aquele que vem embrulhado em papéis coloridos, em confites, etc. O melhor presente é a vida e poder vivê-la ao lado de... Gente, não... Olha a marcação! Galera! Gente, aqui a marcação, gente! Um, dois, três, para! Gente, olha a marcação! Ei, bagunça essa aqui! Tá na hora de espetáculo, olha! Tá todo mundo esperando! Quer saber? Gente, vamos começar? Durante milênios, uma história vem sendo contada. Através de músicas e poemas, ela sempre será anunciada. Viemos de longe para você apresentar a história do menino que veio a todos salvar. Com versos de poesia, na nossa cultura popular, contaremos com maestria essa história milenar. Somos apenas um grupo de atores que gostam de contar histórias. Não imagino a mais nobre que iremos contar agora. Acerca do nascimento mais importante que aconteceu. Vem ouvir sobre o menino Jesus e o momento em que ele nasceu. Louvamos ao Deus menino! Que pureza angelical, num falar bem poético, nesse simples recital. Pois assim nasce Jesus, o mensageiro.